viva, boa noite. Estamos aqui em direto no Jornal Scout da região do Bié, em na qual iremos entrevistar o dirigente, ele que vai nos falar um pouco sobre a atividade da Fogueira da Amizade. Estamos com dirigente Jaceleno Canguia, região do Bié, agrupamento número 40, e porventura membro da Banda Nacional Escola. Dirigente Canguia, como é que podes nos dizer o que é que irá acontecer, o que é que está a acontecer aqui na Fogueira da Amizade e como será até mais tarde a Fogueira da Amizade? Bem, eu acho que nós vamos optar pela vossa preparação prévia, em primeiro lugar, porque queremos que vocês abram os ouvidos e abram as catinhas também, como os mais velhos dizem. Isso vai permitir com que vocês captem rápido aquilo que nós queremos vos transmitir. Nós vamos trazer aqui um show de animações em que vai alegrar muito o coração de muita gente e até certo ponto vai desenvolver tanto a parte física, tanto intelectual, tanto a social de todos os escuteiros engajados nesta grande atividade. Para dizer que sofreu flexibilidade no programa, mas até o momento estamos a trabalhar com as condições que temos, enquanto não temos condições necessárias para fazer melhor ainda. Atendendo às condições climáticas, estamos a ver que nada estragou e nada está a estragar. Sem falar, falando do chefe, do dirigente Canguia, é falar da Banda Nacional. Como é que pode nos dizer o que é tocar na Banda Nacional? Olha, é uma alegria imensa. Eu acho que é uma parte em que nos faz se sentir poderosos. Ser da Banda Nacional não é só ser da Banda Nacional. Ser da Banda Nacional é ter habilidades e capacidades para desenvolver uma ou outra música, uma ou determinada música, um outro assunto. Ser da Banda Nacional é muita coisa. É ter a noção de ser quase nada, mas é muita coisa. Dirigente, nós agradecemos muito pelo seu contributo. Nós ficamos por aqui. Tudo o que queremos dizer ao dirigente é uma boa atividade para si e uma boa atividade para nós também. Muito obrigado, dirigente Canguia. Nós ficamos por aqui. Jornal Scout da região do Bié. Eu sou o State, cameraman Cínode e Alves, e não só dos Anjos, ele que é o nosso repórter. Muito obrigado.